Bem-vindos ao Três Lados RPG. Eu sou o John, um dos mestres anciões deste canal, e hoje nós vamos falar a respeito de mestre. Master! Master! Calma, calma, calma. Mas, John, quem é o mestre de jogo? Bom, o mestre de jogo, na minha opinião, é o jogador que tem mais interesse em RPG. Por quê? Porque é o jogador que se esforça mais, é o jogador que vai atrás, ele que busca as histórias, ele que lê os livros, ele que costuma já pensar assim: poxa, eu vou juntar meus amigos, né? Vou chamar fulano, vou chamar ciclano e vamos reunir, nós vamos passar uma tarde legal jogando. Depois no final da tarde assim a gente faz uma parada assim, um break para comer alguma coisa, né, ou tomar um lanche, né, conversar um pouco, né, é uma reunião, né. O RPG é um entretenimento e, como um entretenimento, também é um evento social. Por quê? Porque você chama seus amigos, você reúne seus familiares, as pessoas que você quer até por perto para poder jogar. Então, mas John, quem é o mestre de jogo? Bom, o mestre de jogo é você. Sim, você. Você que agora está vendo esse vídeo deve ter se interessado falando assim: ué, mas quem é o mestre de jogo? Como eu posso ser um mestre de jogo? Bom, aqui eu vou te dar algumas dicas de como é ser um mestre de jogo. Essas dicas são as da minha própria experiência, tá bom? Então, espero que ajude vocês a começarem um bom jogo de RPG. Bom, vamos lá. Primeira coisa que você vai fazer é reunir o grupo. Como assim? Você vai, né, chamar seus amigos, chamar seu vizinho, chamar alguém que queira jogar RPG, né? Como eu já disse anteriormente no outro vídeo, na minha opinião, ter, sei lá, 5, 6 jogadores no máximo já é o suficiente. Mais que isso, a partida pode até ficar divertida, mas fica difícil para o mestre controlar, porque são muitas informações, são muitas coisas que você tem que lidar durante o jogo para poder, né, fazer um bom andamento do jogo. Então, na minha opinião, é 5 jogadores e um mestre. Já tá de bom tamanho. Vamos lá. Você, como mestre, você vai ensinar esses jogadores o que é RPG. Se eles nunca viram RPG na vida, você tem que explicar para eles que um RPG é um jogo de interpretação de papéis. É um jogo de faz de conta. Você vai fingir que é um determinado personagem durante o período ali da história. Entendeu? Outra coisa, se já é alguém que já manja, né? Nossa, já joguei vários RPGs, tal, tal, tal. Então você não precisa necessariamente ensinar o que é RPG, mas você tem que ensinar algumas regras do jogo. É. Você vai ensinar para esse pessoal, né? Para os seus amigos, como que faz o jogo, como que o jogo vai dar certo. Se tem alguém que ganha, se tem que ser um trabalho colaborativo, se é uma coisa competitiva, um contra o outro, né? Não, você vai ter que explicar para eles, como mestre. Outra coisa que você tem que fazer como mestre é ter a história aqui, ó. Cara, se você consegue ter uma história aqui, com certeza você é um bom estudante. Você leu, releu, leu de novo, e vocês viram no vídeo anterior a grossura dos livros, né? Então, você realmente deve ser um bom estudante para ser um bom mestre de jogo. Você tem que ter uma boa memória, saber o que que. Ah, um dos jogadores quer saber o que que aconteceu com tal coisa, ou uma regra específica. Você, opa, eu sei, tal, isso e aquilo outro, né? O livro, o jogo, ele vai estar ali para você como orientação. Ele tem bastante ilustrações também, né, que ajudam. Às vezes tem jogadores que não conseguem ter uma imaginação tão fértil assim, mas depois que você começar a jogar, eles vão desenvolvendo.
Como mestre de jogo, você também tem que ter, ó, bom senso. E o que quer dizer isso? Bom senso. Nem sempre no jogo você pode permitir que algo prejudique o andamento da história, nem a diversão daqueles que estão participando. Por exemplo, um jogador A fala assim: nossa, meu personagem é um guerreiro, ó, tal, tal, tal. E o outro personagem B é um personagem ladino, um malandro, um cara que, né, faz seus corre. Aí, vamos supor que o personagem B, interpretando no jogo, fala assim: mestre, eu vou pegar as moedas do meu amigo guerreiro, vou pegar pra mim. Aí o mestre vai lá, vai, tudo bem, você é o ladino, você conseguiu. Aí o guerreiro, né, vai pegar e falar assim: nossa, você tá errado, não sei o que, vai ficar nervoso. E aí ele vai partir pra agressão, né, o personagem dele é brutal, vai pegar a espada e já era o personagem do ladino, né. Mas você vai perceber que você vai estar estragando a história. Você permitiu que um jogador B cometesse uma infração ali. Tudo bem que ele estava seguindo a história do personagem, mas tem que ter um motivo, né? Alguma coisa que não seja só egoísta. Tem que ter um motivo mais profundo. Ah, o ladino pegou as moedas ali porque ele tem a intenção de, na vendinha ali, comprar uma espada mágica pro guerreiro. Nossa, que esse ladinho é bom mesmo, hein? Mas é isso. É um exemplo. Então vamos seguir o seguinte ponto. Você como mestre tem que ter o bom senso de manter o equilíbrio ali na sua sessão de jogo. Você tem que perceber isso, o que está trazendo mais alegria e diversão e o que pode estragar. Você não pode deixar os jogadores um acabar com o outro, porque acaba com a sessão de jogo. Você tem que tornar o jogo divertido, colaborativo, né, instigante. O que eu quero dizer com instigante? Fazer com que cada personagem tenha seu papel ali naquela história. Ah, mas meu personagem ele é meio, né, devagar, ele gosta mais de ficar pensando. Mesmo com esses pensamentos, ele ajuda a sessão de jogo. Então, é só bolar certinho, você tem que ter um bom senso. Você vai sentir isso quando você estiver mestrando, entendeu? Outra coisa que você, como mestre, precisa ter, e saber fazer, é claro, é interpretar. Nossa, mas John, o jogo já não é de interpretação? Sim, mas nem sempre você vai interpretar um personagem que você já está acostumado. Por exemplo, vamos supor eu. Eu vou fazer um personagem masculino, que já tem um bom conhecimento, isso e aquilo. Isso pra mim é fácil. Mas, John, eu vou precisar encontrar uma donzela numa torre. Então, eu vou ter que esquecer e fingir que eu sou uma princesa caída lá numa torre. Ah, oh, por favor, venha me salvar. E vou começar a fazer tons de vozes e etc. Mas isso vai ficar para um outro vídeo. Por agora, você tem que saber o que é interpretação, é fingir. Você vai fingir que é um personagem e vai falar como aquele personagem falaria. Uma das coisas mais legais de ser mestre, na minha opinião, assim, pra mim, é improvisar. Cara, eu consigo improvisar muito. O que quer dizer com improvisar? Às vezes na aventura está dizendo lá que o personagem tem que abrir tal porta e pegar tal item. Mas e se os jogadores nem chegaram perto daquela porta? O que você faz? Você deixa quieto ou você segue em frente, né? Você força um pouco a barra e faz os jogadores voltarem lá atrás para abrir aquela porta. Entendeu? Você tem que improvisar, você tem que chegar e falar assim: poxa, se aquele item estava lá atrás e os jogadores nem passaram perto, pô, joga o item lá pra frente. Faz com que apareça um personagem lá e entregue o item pra eles. Ou num desafio lá, um monstro deixa cair o item. Você pode improvisar. O que isso quer dizer? Que a história, ela não está totalmente escrita. Em alguns momentos, você pode colocar, né, o seu modo de ver e agir ali. Você tem que tornar o jogo mais divertido possível. É claro que você não pode esquecer, né? Os
vocês estão contando uma história ali, vivendo um momento de fantasia. Então você não pode esquecer de uma das regras principais, que é se divertir, meu amigo. Isso mesmo. Se tá divertido para você e não tá divertido para os seus amigos, com certeza o jogo vai ser um fiasco. E se tá ao contrário também, você vai sair de lá frustrado e não vai querer mais mestrar. Então você tem que procurar o equilíbrio. Você tem que divertir seus amigos com coisas interessantes, batalhas, cenas dramáticas, personagens memoráveis. Mas você também tem que se divertir. E como que o mestre se diverte? O mestre se diverte vendo os jogadores terem sucesso. Por incrível que pareça. É isso mesmo. Jogadores, eu sei que se vocês estão vendo esse vídeo agora, deve estar falando, porra, o Wagner está querendo, nossa, dizer que ele só fica feliz se a gente tiver sucesso? Cara. Porque quando vocês estão fingindo que são os personagens, estão envolvidos na história, estão fazendo tudo que podem para que a história dê certo, e no final vocês vão ser recompensados por isso, seja subindo de nível, seja ganhando um item mágico poderoso, né? Tudo isso é válido. Mas o mais importante pra mim é quando eu vejo que tá todo mundo feliz. Aquele sorriso no rosto, sabe? Tipo, nossa, cara, foi louco, eu consegui derrotar aquele monstro. Nossa, foi da hora aquela parte que você me ajudou. Ou então aquele grupo naquele momento, se não fosse pelo meu personagem, seria o fim de tudo. Entendeu? Tem que estar divertido pra todo mundo. Se não tá, não tem problema. Na próxima sessão vai ficar melhor. Agora eu digo pra vocês, nem sempre dá sucesso. É uma sorte, uma variável, é como uma jogada do dado. Porque existem momentos que vocês vão estar todos lá, intrigados para a próxima aventura. E tem momentos que vocês vão estar mais assim, tensos ou relaxados demais. Ah, assistiu aquele filme, que fala sobre uma série de um livro, né? Fazer tirar o foco da aventura. Então, você como mestre, você orienta os seus amigos. Fala, gente, vamos falar de futebol, ou vamos falar sobre aquela série depois que terminar a sessão de jogo. Vamos agora entrar nos nossos personagens, ver aí o que a gente tem pra fazer e vamos enfrentar essa aventura, entendeu? Com isso aí fica mais fácil o andamento do jogo, porque tá ali, tá todo mundo comprometido. Eu poderia estar na minha casa assistindo um filme, poderia ter saído, poderia ter feito qualquer outra coisa, mas não. Eu resolvi gastar uma parte do meu tempo com meus amigos para fingir ser um personagem, para ter aquela sensação de liberdade, uma sensação que você não obtém no seu dia a dia. Então, é isso, pessoal. Um último detalhe, assim, para você ser um bom mestre também, é organização. Você tem que se organizar, saber levar tudo, de certa forma, assim, passo a passo. Você tem que ter o livro-jogo, ou já uma aventura bolada na sua mente. Você tem que ter os dados, ou o sistema dentro da sua mente também, para poder ensinar todos. Lápis, papéis de anotação, como eu já disse anteriormente. Jogadores, as fichas dos jogadores, tempo. Olha, tempo é essencial. Se você tem uma aventura de 2 horas, no máximo, 3 horas de jogo, né? Você vai conseguir. Então você tem que se organizar. Não deixar fugir a aventura. Não deixar passar o seu tempo em branco. É isso, pessoal. Mestre do jogo é basicamente isso. É alguém que vai pegar o livro, lê-lo, apresentar aos seus amigos, criar uma história, ajudar os personagens a entrarem naquela história, se envolverem naquela história e terminar uma sessão de jogo com um gancho para a próxima aventura. Por quê? RPG é isso, cara. Você vai sempre querer jogar mais. O seu personagem, hoje começa com um personagem iniciante
Mas conforme ele vai jogando, ele vai ficando melhor, ficando mais poderoso. E com isso você vai querer novas histórias, novos desafios. RPG é muito legal. Se você nunca jogou, procura alguém que já entenda ou que já jogue RPG. Você vai se envolver muito. É muito legal. Então, até a próxima aventura.